P90, galera. Mundi versus WU. E saiu em qual mapa, velho? Pelo amor de Deus, pera aí. Lagando. Tomar no botão com esse mapa, velho. Que sacanagem. Ah, galera, aí lembrando aí, ó. Nível 1, Preula. Já começou, hein? Eita, esse mapa é ruim demais, galera. Olha a lagada. É difícil. Eu aumentei o gráfico aqui, galera, também, beleza? Pra vocês terem uma visão melhor do. Uma granada, vagabundo. Vocês terem um pouco melhor de visão, né, do jogo. Morrendo na granada. Granada bem jogada foi essa, galera. Tá doido. Esse W é foda, hein, galera. O que que eu não faço pra vocês, hein? Deixa eu avançar aqui. Aumento o gráfico pra tá um jogando, pra vocês tá vendo um pouco melhor, né? Uma visão mais dinâmica dos gráficos aqui do jogo. Vou pegar por trás, hein? Pegou? Pegou nada. E usou o radar, vambora. Ó. Ó, porra lagada, ó. O trem correu pro lado sozinho, galera. Eita, freou. Essa granada arranca capeta. Ih. Ah, morri, velho. É louco. Eu senti um trem esquisito aqui agora, hein, galera. Eu senti que a bala acertou, mas não tirou o HP não, hein. Ah, que porra é essa? Ó. Ah, não, velho. Pelo amor de Deus, não cai. Eita. Três. Ah, granada aí, galera. Ah, aí fode, pô. Aí fode, hein. É pra ter morrido, hein. Ah, galera, recapitulando aí, ó. Nível 1. Tá o das trevas. Dalmo, vagabundo. De novo, mesmo lugar. Os membros oficiais. Nível 2, Preula. Ainda não tem. A Preula não, no Lazarento ainda não tem ninguém. Tá por trás. E o nível oficial 3. Vagabundos. Tem aí o mais vagabundo de todo coragem. O negro. Vou pegar aqui embaixo, galera. Ó, esse esqueminha aqui, ó. First blood, double Peguei kill. dois, hein? Double kill, velho. É louco. Tá travando um pouco, velho. Aumentou o gráfico aqui com o celular ruim. E gravando é osso, hein? O que que eu não faço pra vocês, hein? Pra vocês terem uma visão melhor do jogo, hein? Mereço ou não mereço um like aí, ó. Toma granada, hein? Se aparecer lá. Vamos atrás lá, quem que é? Ai. Olha isso. Mais um. Papai, era pra ter sido meu, mas foi bom. Foi bom. Ajudou e eu acho que eu ia morrer antes de ter detonado o cara. O carioca aí, ó. Tem que jogar mais com a PPSH. Opa. Eita. A submetralhadora aí que arregaça, velho. Botar o lag que for queimada pra caramba. Só 47 segundos, hein? Da bobeira que eles viram. Tentar de novo por baixo. Já tá longe, ó. Não vai dar, não. Boa! Dá o mito com a conta do Soto. Eita, vem dois. Ah, agora eu fui. Pro saco. Tentei soltar granada. Não sei se eu tava com granada ou travou. Eita. Ah, estão aqui na direita. Aqui tem uma granada. Cadê? Olha lá. Tá com pouco HP, hein? Vai morrer na granada, será? Porra, galera. De novo, hein? Duas granadas bem jogadas aí, velho. Mereço o like aí, hein?
Beleza, compartilhamento e tudo mais. Ah, galera, nós vamos jogar só 4 partidas, se eu não me engano, beleza? 2 no nosso servidor e 2 no servidor deles. Vamos ver o placar aqui. Eita, eu peguei o primeiro. Vamos dar um cortezinho bacana aqui. Vamos pra segunda partida. Isso aí, galera. Voltamos aqui. Segunda partida. Nosso servidor. A gente é obrigado a ganhar, beleza? Porque realmente vai jogar só 4 partidas, parece. Então, provavelmente, se a gente ganhar esse aqui e ganhar a terceira... Opa! É perigoso de não ir outra, hein? Tá vindo por baixo, ó. Caraca! Ó, vem, lazarentos! Morreu? Vou jogar mais... Tentar ser mais furtivo aqui, galera. Tentar pegar mais surpresa. Ser o elemento surpresa nesse mapa, hein? Esse mapa é bom pra ser elemento surpresa. Ó, tá vendo? Me fode, velho. Aí. Beleza. Tá doido. Tá doido. Tô sentindo esquisito aqui dentro do jogo, hein? Tô sentindo a jogabilidade meio esquisita aqui, velho. Dos tiros. Tá com delay. Aí morre mesmo, tá com delay, o tiro não tá pegando. Tá pegando, tá, galera, mas não, acho que não tá dando dano, velho. Não sei o que que tá acontecendo. Acabar aqui as partidas que eu vou perguntar a galera no grupo lá depois se tá acontecendo isso com eles também. Se no nosso servidor tá assim, imagina no deles, hein. Não aguenta tiro, hein. E granada tira muito HPDzão, velho. Ah, tá jogando de PPSH, quem que é? Passei em cima dela aqui. Ó. Eita. Ah, vagabundo. Tá aqui no meio, ó. Tá aqui no meio, ó. Vagabundo, ó. Cadê? Eu achei que tava no meio, galera. Que isso? Ah, não. Aí não, velho. Usou o radar. Caraca, acabou a bala na hora, velho. Consegui municiar a M1I, ó. O M1I, ó. O cara chegou e matou por trás. É osso. Ah, galera. Recapitulando. Opa! Cadê? Trava não? Recapitulando, hein, galera. Ah, é doido. Vem que tá de PPSH, né, vagabundo. Recapitulando, hein, galera. Se ficar empatado 2x2, a gente vai fazer a parte 2 do vídeo, beleza? Em breve. Ah, papai, 2. Foi 2, hein. Tá, agora já era. Já era, velho. Essa 12 arrebenta. Galera. Preciso de mais um membro VIP no canal pra gente tá liberando mais um GIF aí, hein? O YouTube com mais um membro aí, com 5 membros. Aí me arrebenta. Com 5 membros no canal oficial, o YouTube libera mais um espaço pra gente adicionar o GIF. Então ajuda nós. Ó. Que abriu. Ó, down de 12, velho. Tem que falar um pouquinho mais baixinho, galera, porque já é mais de meia-noite, velho. Se eu não me engano, aqui é meia-noite e 20 por aí.
Não lembro o horário aí. Opa, tá, aguenta, tira na fonte, hein, do lado, hein. Mas deu nós, galera. Finalzinho, corre. Ah, eu vou ter que esconder, senão eles me matam aqui. Ih, vira. Deu nós, galera. Vamos só ver o placar aqui novamente. Vamos jogar no servidor deles, hein. Agora o bicho pega, velho. Aí, ó, meia-noite 21. Ah, tá bom. 6 segundão. Dá um, detonou, hein. Carioca, tamo junto. Pronto aí, galera. Mapa bom, velho. Só que o problema é o mapa deles aí, né? O servidor deles, né? Super lagado. Pra eles não fica lagado o nosso, viu? Não é tanta coisa assim. Agora no nosso. Pelo amor de Deus. Ó, troquei pra arma já fazia um tempinho já. Tá com um delayzinho. Engraçado que não tá com sinal de internet. Tá com delay só. Ó. Tá tudo pra esquerda. Eita. A granada, hein. Olha aí. Solta não, galera, ó. Travou. Travou, galera, ó. Olha o lag, ó. Tá vendo? Soltei granada, a granada não foi. Sumiu a arma, sumiu a granada. Aí fode, velho. Servidor vagabundo. Tô tentando soltar a granada, não solta, galera, ó. A mira também não tem mira. Cadê a mira? Sumiu. Sumiu tudo, velho. Ó, ó. Olha aí, galera. Pelo amor. Olha. Vou morrer. Morri, velho. Tá vendo, galera? Jogando servidor deles com o celular ruim. É osso. Tá louco, velho. Ó, tá vendo os tiros? O tiro tá pegando, viu? Quem falar que não pegou tá... Tá errado, porque pegou e não custou dar dano. Ó, tá tudo ali, ó. Tá demorando soltar os trem, mas tá bom, vambora. Tá, é louco, velho. Trocar aqui, né? Tá o dobro. Olha, tomou no coco. Aí em cima, né? Aí pegou sozinho aí, pegou de lado. Essa PPSH detona. Essa submetralhadora detona, velho. Ó. Ó. Tanto de tiro, velho. Arrancou só isso. O cara nem vinha com a samurai ali, hein. O cara lançou a samurai ali na mão e detonar eu e fatiar eu ali, mas não conseguiu. Aqui, olha. Cadê? Cadê o cara? Ali, ó. Aquela última. Olha. Eu morri. Deu nem tempo, não. Eu já tinha soltado, galera. Eu já tinha apertado a granada pra sair. Só que demorou sair. E o resultado foi o quê? Dead. Estamos chegando, hein? Estamos chegando aí, ó, placar. Cadê? Eita, o Dodge onde... Olha essa granada, galera. Veio lá do finalzinho do mapa dele. Oi. Ah, morri. É, o que eu fiz? A porra, velho. Que granada foi essa aí, velho? É louco. Ó. Tem dois. A moitinha aqui mesmo vai caiu, né? Eu tentei jogar a mira pro de cá, só que puxou pro outro. Ah, galera, tá... tá. Vai vir na esquerda, nem direito, ó. Sabia. Toma double kill. Finalzinho, vão tentar, galera. Vão pra cima.
Ó. Nossa, matar dois que não é vira. Morre não, hein. Cadê, cadê? Ah, morreu, véi. Dá um louco. Travou aqui. Escondeu, vagabundo. Olha lá, escondeu. Ah, deu ruim essa, hein, galera. Por pouco, hein. Também servidor dele também, eu vou te contar. Ninguém merece. Tiro não passou de guarda ponte. Tá bom, 2-1 pra gente, hein. Vamos lá. Até apertou sozinho aqui sem querer. Isso aí, galera. Voltamos. Eu acho que vai ser a última partida, beleza? Se a gente ganhar aqui, vai ficar 3-1. E se eles ganharem 2-2. E se caso não tiver outra batalha, parece que vai ser a parte 1, beleza? Tá bom, nós vai ficar na base, relaxa. Nós vai esperar. Só que se ele invadir, não tem jeito, hein? Então, se ficar 2-2, vai ter a parte 2. Se é no lugar a quinta, beleza? Vocês fiquem ligados aí no canal. Já ativa o sininho. Olha. Toma, vagabundo. Querendo avançar dentro da barra. Eita, preula. Não, galera. Tá super delay, velho. Ah, morri, velho. Tá muito delay. Vou fundar o time aqui de jeito, hein. Boa. Vai, papai. É, virou, hein. Pegou? Pegou, pegou. Amanhã jogar com delay em servidor gringo é tentar manter os pontos à frente, né? E tentar ficar um pouco recuado da metade do mapa pra trás. Mas que o cara é forte. Pegou de novo? Pegou. Dá um... Olha aí, ó. Dois, ó. Ah, fodeu. Morri, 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 morri. Ah, ficou trocando. Ficou andando, dançando pra lá, pra cá com a PPSH aí, ó. Ó, oh, corre não. Olha, foi achei de morrer. O cara saiu da... Granada rápida, hein? O Dalmo tá avançando muito. Ô, lazarento. Não avança não, deixa os vagabundos vir. Ai, olha. Caraca, velho. Três dentro da casinha aí, ó. Aí fode, vai virar, hein? Carioca, o Dalmo entrou lá dentro, ele é louco, velho. Ah, é doido essa 12, velho. Essa 12 levou nós dois ali agora. Eu e o Carioca. Ah, mas minhas granadas também, eu vou te contar uma coisa, velho. Esse delay tá impedindo eu mandar minhas granadas... Estrategicamente aí. Vai, tô com vontade de espirrar, galera. Vai atrapalhar aqui. Nossa. 205, 205, hein. Ah, fode. Tem dois, ó. Ah, trocou a mira, fodeu, velho. Aí a 12 chega detonando, hein. Só 50 segundos, velho. Vai não, Dalmo.
Boa, boa. Ah, tem que ir, velho. Ah, e fode, velho. Vamos ver esses carinha lá, velho. Finalzinho, ó. Olha. Tudo nada, velho. Vai, virou, hein. Vai não, vai não. Vai. Ah, o cara atrás, velho. Trava não. Boa, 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 boa. Vai dar nós. Deu nós, galera. 3-1. Tá porra, velho. Foi 3-1 aqui. Deu nós, velho. Valeu, tamo junto. Fui.